Pois é, eu sou o Paulo Rocha, e sou farmacêutico aí em Roraima e eu saí de Boa Vista, de carro, pela 319, para vir aqui para Brasília. Por quê? Porque eu acredito que nós precisamos tomar de conta do nosso país. Nosso país está correndo um grande perigo, porque a gente deixou 30 anos sem se interessar pelas questões políticas do país. Agora a gente é necessário se interessar. Eu sou conservador e decidi vir para cá porque eu acredito que o presidente vai tomar uma posição. E aqui estamos já há alguns dias. A respeito da viagem, 4 dias, dirigindo dia e noite, pela 319, a 319 é um pouco complicado para se andar nela. E essa trajetória toda é complicada, porque tem muito caminhão, tem que andar com muito cuidado. Eu passei 4 dias e meio, em torno de 4 mil quilômetros. E vamos aí dar o apoio à nossa democracia, acabar com esses desmantelos que está acontecendo no STF, conquistar a nossa liberdade. A gente veio aqui em busca de liberdade, está aqui, ó. Lutar pela liberdade e contra a corrupção. Esse é nosso objetivo aqui.